Fábrica de chocolate abandonada. Quê? Tá escrito não entre, saia. E aquilo parece ter sido escrito muito recentemente, Lucas. É, e parece ser meio gosmento. É chocolate? É chocolate, Felipe! Como é que eu faço pra eu pegar esse chocolate? Tem que ter um lugar de abrir aqui. Peraí, Felipe, me ajuda aqui. Tem algo muito estranho acontecendo. Deixa esse chocolate aí, essa armadilha. Sim, deixa. Pode ser uma armadilha, mas pelo menos eu vou comer o chocolate feliz da vida. Ai, meu Deus do céu. Exatamente o que eu tava imaginando. Uma cartola. É óbvio que é isso. Tem um mágico por trás de tudo que tá acontecendo aqui essa noite. E ele tá trolando a gente? É a única explicação. São pegadas, cara. Eu tô falando que isso é um mágico. É um mágico. Com certeza ele ainda é dono desse lugar e ele não quer que ninguém pegue o tesouro dele. Será Vamos que seguir eu... aqui. Vambora, vai você na frente pra onde eu posso te olhar. Que barulho é esse? Não bota a lanterna não, Felipe! Meu Deus, não bota a lanterna não, tem coisa, Felipe! Sai daqui, sai daqui! Onde que a gente tá? Tá vendo, Felipe? Eu tô falando pra você, cara. A gente podia estar numa fábrica de verdade, comendo um chocolatinho, com ar-condicionado. Tô aqui nessa fábrica que nem chocolate eu posso comer porque tá enfeitiçado. Lucas! Que foi? Olha pra lá. Lucas, presta atenção. Tá na cara que isso foi criado pra assustar a gente. Eles não querem que a gente chegue no tesouro. É só isso. É o mágico que tá por trás disso tudo. Isso não é um esqueleto de verdade, eu tenho certeza. Tá pingando, Felipe! O chocolate tá fresquinho ainda! A gente tem que subir! Vambora, Lucas! Dá pezinho! Uau! É o tesouro mais lindo que a gente já viu na vida, Felipe! Toma a mochila, Felipe! Se você quiser ver a próxima aventura da gente descobrindo o que tem nesse mapa e qual o próximo tesouro que a gente vai ter que desvendar, o mistério que a gente vai solucionar, se inscreve no canal agora, deixa o seu like, um beijo... Depois de tudo isso, volta aqui com meu chocolate!